I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. Solidariedade de mãos dadas na passarela. Um desfile beneficente em prol das obras da Igreja Imaculado Coração de Maria em São Silvano. Uma noite mais que especial, cheia de gente bonita e que você, é claro, vai poder conferir junto com a gente. Arrecadar fundos para as obras da Igreja Imaculado Coração de Maria, um grupo da comunidade de São Silvano promoveu um desfile beneficente no cerimonial Simonácia, onde além de contribuir com o social, as pessoas presentes puderam conferir roupas, calçados e acessórios de Évora Modas, Marché e Labambas Fashion. A primeira a entrar na passarela foi Évora Modas, com destaque especial aos calçados e acessórios da Marché. Rosângela, como foi participar para essa causa tão especial? Muito bom. Apesar que é a primeira vez que nós estamos participando de um evento desse, sendo em prol da igreja, né, que é do nosso bairro, bem bacana, gostamos muito. Nelly, como é ver suas marcas, suas roupas ali arrasando na passarela? Foi ótimo que a gente pôde mostrar um mix, né, dos produtos que a gente tem, desde a linha festa, ao jeans, uma moda mais elegante, um casual. E foi muito legal, muitos elogios, amei mesmo participar. Muito trabalhoso, tá? Imagina. Aqui, o perfil das meninas. Mas muito legal, quando nós recebemos o convite, nós ficamos meio assim, né? Porque a loja, 3 anos de loja, né? Uma caminhada que a gente sabe que é difícil, mas a gente tá aí, podemos contribuir com a nossa igreja, né? Que quando está solicitando a nossa ajuda, é uma maneira que tem, que nós temos de estar presente. Eu gostei muito, foi muito legal. Rosângela, e ter nos pés também das modelos com as roupas de vocês, a loja Marché. Oh, sim, a parceira, né? Tá junto com a gente, sempre nos apoiando também, participando, e a gente está fazendo uma parceria legal, Évora e Marché. Depois de Évora Modas e Marché apresentarem seu desfile, foi a vez de Labambas Fashion mostrar sua coleção. Como foi, né, mostrar a sua marca, mostrar os produtos da sua loja em uma causa tão especial? Para mim foi um orgulho muito grande em poder participar desse evento. Não foi a primeira vez, por um momento espontâneo, onde pediram para a gente fazer doações, como já participei várias vezes pelo Lions Clube de Colatina, e agora com a participação da minha paróquia, Imaculado Coração de Maria, nossa doação, das minhas funcionárias principalmente, para mim foi assim, surpreendente a maneira com que elas encararam a situação, que também não é fácil, é difícil, mas assim, a doação foi tão maravilhosa que eu
para com elas e ela para com a comunidade, que eu fui colocando qual era o objetivo dia a dia para elas, que elas não precisavam temer, que a gente ia conseguir realizar com humildade, com sabedoria e com discernimento. Então, para nós foi assim, um prazer muito grande poder dar um pouquinho de nós para essa comunidade que nós amamos tanto. E nós que estávamos aqui assistindo também agradecemos. Aliás, a Labambas Fashion deu um show. Obrigado, muito obrigada. Esse rosto todo mundo já conhece, essa Comério. Pois é, ela também estava arrasando na passarela e contribuindo. Como foi essa? Participar, né? Dando o seu toque especial também na noite. Foi muito bom para me recordar a viver. Eu participava muito disso quando era menor, até por influência materna. E agora participar com uma doação, com uma forma de participar e contribuir de alguma forma, foi muito bom, foi maravilhoso. O padre deu uma palavra antes sobre a sabedoria de ser, de cada um dar o seu toque com o seu talento. E dessa forma foi muito legal, foi outro olhar dessa vez. Agora vestir essas roupas, melhor ainda, concorda? Dá vontade de comprar todas as roupas e os sapatos. Eu quero ver o que, que eu vou fazer agora. É, que dificuldade, né? As mulheres têm dessas coisas. Realmente, o desfile foi maravilhoso. Vocês estão conferindo pelas imagens. Vai ficar aí a vontade de todo mundo de comprar. Com certeza. Sonho que se sonha sozinho é apenas um sonho. Sonho que se sonha junto se torna realidade. Um grupo de amigos está sonhando junto e está fazendo ser realidade, contribuindo com as obras da Igreja de São Silvano. Val, aqui ao meu lado, que fez parte de toda a organização, vai poder nos falar, Val, como é contribuir, né, para uma causa tão especial? É muito importante, é muito gratificante. É, essa comunidade, a gente pertence a ela há muitos anos. É, nossos pais fizeram parte, ajudaram a construir essa matriz, nossos avós. E isso é uma herança que nós também temos que deixar para os nossos filhos, nossos netos. É uma obra grandiosa, necessária. Porque há 50 anos ela foi construída e até hoje é muito pouco se realizou, né? Porque também não foi necessário. Mas agora é extremamente necessário. E para nós foi assim, grandioso, gratificante, é um trabalho muito bonito, é difícil de realizar, mas o pessoal que trabalha voluntário é que faz a grande diferença. A gente achou bacana que vocês realmente estão colocando a mão na massa, né? De garçons, garçonetes, a equipe está realmente diretamente envolvida. Isso é muito bacana. É, essa equipe toda que está trabalhando, né, como voluntário, é exatamente a equipe que organizou todo esse evento, né? Tudo passou pelas nossas mãos, é, com a participação, é, muito trabalho, muito esforço na venda dos convites, né, na elaboração dessa tarefa tão difícil. E depois de tudo isso, ver que foi uma festa bonita, é, rendeu aquilo que a gente realmente esperava, que o pessoal gostou, foi uma festa muito linda. Eu tenho certeza que para você conseguir, né, vocês conseguirem chegar onde chegaram, precisaram de ajuda. Então, deixe seus agradecimentos. Nosso sincero agradecimento à equipe da Évora, à equipe da Labambas, da Marchê, que além de ter preparado esse belíssimo desfile, realmente patrocinou esse coquetel financeiramente. É, foi assim, para elas, né, foi uma doação completa. Parabéns pela iniciativa e parabéns pela festa, que realmente estava tudo de bom. Obrigada, e a gente espera poder realizar outras, né, e contar com a participação de todos. Bom gosto, qualidade, elegância e muito amor, que com certeza merece ser aplaudida.